do Follow TV é o seguinte, hoje, mais precisamente do centro de Florianópolis, aqui no Top Tal, eu vou apresentar para vocês uma loja, uma loja de presentes masculinos chamada It's Men. Florianópolis foi agraciado com uma loja especializada no público masculino. Pois é, nós homens gostamos de presentes, gostamos de coisas diferentes e muitas vezes coisas difíceis de achar. E agora tá aí, It's Men. Essa é a loja bem no centro da cidade, Rua Esteves Júnior, número 50. Todo o programa vai ser feito aqui do It's Men e a gente vai estar falando um pouco mais dessa loja, que além de você ter produtos para o público infantil, até o nosso nono, nosso vô. Aqui você encontra tudo. Nós vamos estar dando um rolê na loja. A loja foi inaugurada dia 15 de julho, dia do homem. E é claro, você vem pra cá pra você aproveitar e pra você curtir tudo, que tá só começando. Follow TV It's Men. Claro, hoje, muitas matérias lá em Minas Gerais. Nós estamos na Seven, nós estamos no Arena Park, muitos lugares. Mas é o seguinte, se liga. It'sMen.com.br, essa é a loja do momento agora. A loja direcionada ao público masculino. Uma loja completa, com quase todos os itens que os homens gostam. É claro que nós homens precisamos e nós gostamos de estar bem arrumado, de ter uma decoração legal, um relógio, um óculos, enfim. E essa é a loja It's Men. Florianópolis foi agraciada de receber essa loja bem no coração, no seu coração, na sua cidade, bem no centro de Florianópolis mesmo. Mais uma vez, se liga no endereço. Rua Esteves Júnior, número 50, loja 10A. Eu vou estar dando um rolê hoje nessa loja. Vou mostrar tudo. Desde chocolate até relógio. Desde decoração até binóculos. Vou mostrar artigos esportivos. Tá aqui atrás, ó. Tem bastante coisa pra você curtir. Essa loja feita exclusivamente pra você do outro lado da telinha. Lembrando, aqui você consegue presentes desde o menininho, daquele pequenininho, até o nono, até o vovô. Pra todos os homens, você encontra tudo aqui na It's Men, que fica no Top Tower. E é claro, o Follow TV tá só começando hoje com muitas matérias de Minas Gerais, da Seven, do Arena Park. Tem muita coisa no Follow TV. Galera, se liga agora, mais uma vez o telefone 48-3024-6754. It's Men, que é a loja do momento. Somente pra você aproveitar junto com o Follow TV, galera. Vai lá! A Grande Florianópolis recebe o Arena Park. Diversão para todas as idades. O único do mundo com kart indoor, boliche, restaurante e jogos eletrônicos. Reúna a galera e venha se divertir no Arena Park, o entretenimento do futuro. No Olympus Motel, você encontra toda a sensualidade com ambientes temáticos, discreto e com total segurança. Libere o romantismo dentro de você. Reservas 3235-1669. Mais precisamente na Praça de Alimentação. Só falar em Praça de Alimentação, galera, se liga. A It's Men está localizada na Praça de Alimentação, aqui do Centro Comercial Top Tal. É um shopping bem no centro da cidade. Mais uma vez, se liga no endereço. Rua Esteves Júnior, número 50. É uma loja especializada no público masculino. O que quer dizer isso? Nós homens gostamos, como eu falei no início do programa, gostamos de andar bem arrumado, um bom relógio, um bom óculos, um chocolate meio amargo, um salgadinho mais com sabor mais forte. Tá aí. E a It's Men chegou com tudo isso pra você aproveitar. E já que nós estamos falando da It's Men, olha só. Vem pra cá, moleque. Aqui nós temos um pouquinho da área de esportes da It's Men. Você encontra desde tênis, squash, ping-pong e, é claro, a galera do skate também. Para vocês terem ideia, olha só, as principais marcas estão aqui. Eu vou bagunçar um pouco a loja. Tá aí, ó, a galera da Urg, tem muita coisa legal, tem muita camiseta. Olha só, mochila, vem pra cá, olha só.
Tem as mochilas da Erg. Claro, vamos falar de skate. Tá aí, ó. Olha os skates, olha os skates. Olha os skates. Tudo bonitinho, novinho. Deixa eu tirar esse plástico aqui. Olha só. A galera aqui que pode vir conferir na It's Man. Você vem pra cá, você pode comprar um presente pro seu moleque, pro seu filho. Tá aí, ó, pro molequinho. Moleque, você vai ter que comprar um presente. Bota um dedinho aí. Seu filho tá crescendo. Vamos ter que mandar fazer um skate do Havaí pra ele, com a rodinha branca, com a rodinha azul. Tá aí. A galera do Figueirense também tem a rodinha preta, tem a rodinha branca, já tem aqui do lado também. Olha só, a parte de skate. E agora vem a parte de bonés. Aqui tem um pouco de bonés da Electric, da Erg. Tem várias marcas aqui, ó, na It's Man. Galera, é o seguinte. A It's Man, ela abre exatamente às 9 horas da manhã e vai até 7 horas da noite, não fecha. Até às 19 horas da noite, direto, não fecha. Atendimento especializado. E outra coisa, você vem pra cá. Ela está localizada na praça de alimentação. Você pode fazer seu rango, você pode se alimentar na hora do almoço. E, é claro, depois de encher a barriguinha, você vem para cá e você, ó, aproveita tudo que a It's Man tem. Nós estamos falando um pouco da parte de esporte. Quer um pouquinho mais? Olha só. Aí, moleque, acabei de falar na rodinha azul. Azul do lado e branca do outro aí, ó. Bota o dedo aí, moleque. É, bota o dedo aí, ó. Bota o dedo aí. Olha só, a galera do Figueira está aí também, ó. Preto do lado, branquinho do outro. Vamos falar um pouco de binóculos? Olha só. Olha a parte esportiva aqui, olha só o que você encontra. Hoje eu vou bagunçar tudo aqui, ó. Olha só, binóculos, mais binóculos, olha só, binóculos, a parte esportiva da It's Man. Você quer curtir uma lanterna de LED? Aí, ó, vamos tentar botar ali, ó, vai dar um fogo, ó, lanterna de LED, ó, acende do lado, baterias recarregáveis, mais lanterna, olha só, mais lanterna, vamos tirando, mais binóculos, tem todos os tamanhos e preços aqui na It's Man, pra você ter uma ideia. Aí você vai lá, ó, coloca o binóculozinho, fica olhando de pertinho e fica aproveitando. Olha só, mais binóculos. Essa é um pouco da parte esportiva. Daqui a pouco a gente vai estar falando um pouco mais de decoração, cuecas, meias, camisas, blusas, gravatas, alimentação. Só pra vocês terem uma ideia, olha só no próximo bloco, olha só o que vai ter, olha o que vai ter. Eu vou abrir aqui, vou abrir aqui, vou abrir aqui. Você gosta de trufas? Você gosta de trufas, moleque? Pode ser de menta? De menta. Pode ser de... com conhaque? Só no próximo bloco. Essa é a It's Man, que fica no centro de Florianópolis. Pega mais uma vez o telefone. 48-3024-6754. 3024-6754. Quer comprar uma boa gravata? Tá aqui, ó. Essa é a gravata. Daqui a pouco eu vou te mostrar. Um bom chocolate, um bom artigo esportivo, um bom relógio, um bom óculos. It's Man. Chegou bem no centro da cidade. Chegou, chegou. Essa é a loja. Na verdade, é a loja. Para você, mulher, você vem aqui e compra o presente pro seu parceiro, pro seu maridão, pro seu namorado, pro seu chefe, pro seu amigo. E também você, maridão, vem para cá, ó. E você mesmo se dá um presente. Você é agraciado com uma loja especializada no público masculino. It's Man. A loja de presentes masculinos em Florianópolis. Mais uma vez, 48-3024-6754. Galera, continua com o Follow TV. E daqui a pouco eu volto falando de chocolate. Vamos de chocolate, moleque? Podemos de chocolate? Ou vamos de gravata? Chocolate. Chocolate. Vamos de chocolate no próximo bloco. Galera, vai lá de Follow TV. Daqui a pouco a gente volta. Fui! Diretamente da Seven Lounge em Palhoça. Olha quem tá do meu lado, mais uma vez a Dani. E hoje a gente vai tirar algumas dúvidas. Dani, mais uma vez, obrigado por estar recebendo a gente na sua casa. Eu é que agradeço, como sempre. Adoro receber o Follow TV aqui. É um prazer ter sempre vocês aqui. Dani, é o seguinte, obrigado, mas olha só. Domingo passado nós entramos no ar. Quando apareceu a matéria da Seven, deu mais ou menos uns 20 mil acessos no site. Foi uma loucura total. Mas só nós tivemos algumas dúvidas. E eu queria matar alguns itens com você, pode ser? Pode, claro. Então é o seguinte, o primeiro item que falaram comigo foi sobre segurança. As pessoas viram a casa é gigante, a casa é linda, mas eles queriam saber sobre segurança. Então, como a Seven recebe por noite, né, tanto na noite de sexta quanto de sábado, em torno de 1.000 a 1.300 pessoas por noite, nós temos em torno de 30 seguranças para fazer toda a segurança da casa. Então você pode vir com tranquilidade, é super tranquilo, é um lugar lotado, mas tranquilo,
onde você pode curtir essa balada numa boa, sem problema nenhum. Uma das maiores preocupações da Seven é justamente a segurança. Nós também temos câmeras espalhadas pela casa toda, tá? Então é super tranquilo. É, uma coisa que eu noto na Seven, é observação minha, pessoal. Muita gente bonita, pessoal do bem. Sim. E as pessoas vêm pra cá, não dá briga, não dá confusão, nada. Pra galera ter uma ideia, olha só, vem pra cá, moleque. Olha só. São quase 3 horas da manhã, o bicho tá pegando e a casa tá tranquilaça, né? Tranquilaça, tudo de boa, todo mundo curtindo um pagode. Dani, segurança, vamos falar de estacionamento, de valet? As pessoas também me questionaram o seguinte: vou na Seven, quero curtir, mas eu não quero deixar meu carro na rua. Infelizmente, nós somos assolados pela violência urbana. Sim. E as pessoas querem vir com o seu carro, carro novinho, carro que comprou. Tá, e aí, como é que funciona? Mais tranquilo ainda. A Seven conta com um estacionamento com valets e um estacionamento que suporta 1.000 carros, né? Então, com o número de valets que pode atender todo o público com tranquilidade, você chega numa boa, o negócio é curtir a balada sem estressar. Dani, e pra gente encerrar é o seguinte, as pessoas queriam saber um pouco dos espaços. Porque eles viram as imagens, viram as fotos no site, no followtv.com.br. Não esqueça de acessar www.sevenlounge.com.br. Eles ficaram impressionados. Eles queriam saber o seguinte: quantos camarotes, quais são os espaços na casa, como é que está de espaço a casa? Então, a Seven conta com vários lounges. É, então assim, ó, aqui nós estamos no mezanino, né? É um lounge onde o pessoal fica mais para conversar, namorar, tal, né? Temos área de fumante, área de não fumante, no caso, todo esse deck aqui é área de fumante. É, temos a pista, que é o local mais procurado por... Disputado, né? Mais procurado e mais disputado, assim como os nossos camarotes. Né, que ali é a grande disputa durante toda a semana. É a vedete, né? Ah, é a vedete, com certeza, né? Legal. Dani, olha só. E só lembrando, vamos falar um pouco da agenda. Nós estamos entrando agora domingo, dia 18. Dia 23 de julho nós temos Atrevidos e Entre Elas. Lembrando que toda sexta-feira, pagodeira de primeira linha aqui na Seven Lounge. E dia 24, Dani, quem é que vai entrar dia 24? Zenifael. Zenifael é uma dupla revelação de Barretos 2009. Cada vez que eles vêm aqui na Seven é um sucesso. É o povo ligando, e-mail congestionado, e acontece tudo isso. Então tem que reservar logo. Tem que reservar logo. Fechou, galera. Então é o seguinte, eu vou com a Dani agora pra pista, vou curtir sensatez com as meninas 8 segundos. E você tá em casa curtindo, curta tudo. E depois vem pra Seven também. Acessa lá, sevenlounge.com.br ou pelo telefone 3242-7055. Seven Lounge aqui na Palhoça. É simplesmente a melhor casa do continente. Galera, vamos lá, fui! Mulherada, que dança é essa que o corpo fica todo mole? Mulherada, que dança é essa que o corpo fica todo mole? É uma dança nova que mole, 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 mole. É uma dança nova que mole, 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 mole. Quero ver, quero ver. Mole, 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 mole. Quero ver, vale, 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 vale. Que delícia. Você que tá curtindo o Polo TV, se liga, dia 15 de agosto, meio-dia, mais uma grande festa, se não for a maior festa de Santa Catarina. Feijoada do Jalegão, serão 9 anos de comemoração. Feijoada do Jalegão, e claro, o Polo TV vai estar lá cobrindo tudo, mostrando tudo pra vocês. Tá aí, Feijoada do Jalegão, dia 15 de agosto, meio-dia, o bicho vai pegar. Tá só começando, olha pra cá, olha pra cá. Feijoada do Jean Negão 2010, são 9 anos. E claro, Polo TV, Marcelo Santana com toda a sua equipe vai estar lá cobrindo, mostrando tudo pra você. Galera, se liga, já faz tua reserva, daqui a pouco a gente vai estar sorteando, vai estar brigando. Jean, Michael, um beijo, tamo junto, vamos lá, fui! Paulo TV, olha quem tá do meu lado, Deise. Essa beldade, linda. Só um pouquinho, só um pouquinho. Beldade. Bailarina e responsável pelas garotas 8 segundos. Tá bombando aqui na Seven. Com certeza, sempre. Faz terceiro final de semana que a gente vem pra cá e a casa é sempre lotada. Então se você tá em casa e não vem pra cá, olha o que você tá perdendo. Daqui a pouquinho tem mais das meninas dançando. Toda sexta e sábado a gente tá aqui. Então por favor, vem pra cá, vem pra Seven.
agora chegamos finalmente na sala de próteses. Tá aí, ó. Aqui você vai encontrar todos os tipos, tamanhos, modelos, cores e materiais. É isso aí, aqui na sala de próteses da Eros Store. Então vamos começar por aqui. Aqui você encontra próteses de PVC, próteses de Cyber Skin, de gel, de silicone. Você encontra uma infinidade. Cores também a mil. Você encontra com ventosa. Ventosa o que que é? Essa pecinha aqui de baixo, ó, que você gruda em qualquer superfície lisa. Você pega, tira daqui e pá, qualquer superfície lisa. Então a pessoa gruda na parede, gruda no chão, gruda na cadeira, gruda no teto. Aí você que manda, né? Você que faz o que você quiser. Você tem as próteses de atores pornô, você tem as próteses com estimulador aqui, tá vendo? Estimulador clitoriano, não sei se consegue pegar ali, ó. Prótese de estimulador clitoriano. Você tem próteses menores, até próteses maiores, tá aí, ó. A galera do Fist. E além disso, antes de falar de Fist aqui, você tem as capas. Tá vendo aqui, ó? São próteses com cinto e próteses, opa, próteses como essa aqui, a capa. E também o seguinte, como é um material grosso, diminui a sensibilidade. Então você vai poder ter uma relação a noite toda e vai demorar muito a ejacular. Aqui, olha só. Tá vendo? Dá pra ver ali dentro, ó. Né? Você coloca e você passa o cinto em volta do seu corpo e você tem uma prótese maior, uma prótese menor. Além de você comprar as próteses para prazer, a Eros Store é campeã em indicação de médicos. Vários médicos indicam as próteses aqui para penetração. Então aquelas pessoas que estão com dificuldade na penetração, estão começando a ter relação, ou as senhoras que já estão na menopausa, com diminuição da lubrificação, tá aí, ó. Você tem as próteses pequenas e até as próteses maiores. Vários médicos ginecologistas indicam aqui a Eros Store para a linha de tratamento, linha terapêutica. É super legal. Você tem as próteses coloridas, aí, ó, de gel. Tá aqui. Mais uma rosa tá aqui, ó. Tá vendo? De gel. Você tem. Opa, caiu tudo. Você tem a de Cyber Skin. Você tem as próteses duplas. Tá aqui, ó. Você tem uma prótese. Essa prótese aqui, eu vou abrir pra vocês. Essa aqui é de gel, ó. Deixa essa embalagem aqui no cantinho. Tá vendo, ó? É uma prótese de gel com ventosa. Pra vocês terem ideia, aí, ó. Ela fica. Aí, ó. Não sai. Só sai se você puxar ali. Então você pode. Qualquer superfície lisa, ela fica ali. E aí as pessoas se deliciam com essas próteses. E agora nós vamos falar de Fist. Tá aí, ó. É uma linha para pessoas exigentes, pessoas que sabem o que estão fazendo. Deixa eu botar essa prótese aqui. São pessoas que sabem o que estão fazendo para grandes penetrações. Penetrações profundas e gigantes. Tá vendo? Como a mão. Tá aí, ó. Essa posição. Ou essa aqui. Tá? São próteses grandes. Tá vendo? São próteses realmente volumosas que fazem penetração vaginal e anal. Principalmente anal. Tá aí, ó. São as próteses como essas. São próteses grandes. Além disso, você também encontra as próteses duplas. Tá vendo, ó? Com duas pontas, com duas glândes, e elas dobram para penetração anal e vaginal ao mesmo tempo, ou duas mulheres, ou dois homens, enfim, vocês escolhem o que vocês mais gostam e mais curtem. O importante é vocês curtirem sem dor, aproveitar bastante com consciência. Galera, anéis penianos. Os anéis penianos também são campeões de venda, tá aqui. O pênis entra, esse anel, ele faz uma leve pressão na base do pênis, mantendo a ereção. O pênis fica mais tempo ereto. E aí você tem a penetração anal e vaginal. O grande lance do pênis, do anel duplo é o seguinte. Como, com certeza, o comprimento aqui será menor do que o seu pênis, então, na verdade, o movimento de penetração, ele passa a ser por esse aqui. Claro, porque se você puxar no comprimento do seu pênis, esse acaba saindo. Então, quando ele sai, você vai ter que colocar de novo no bumbum. Então, passa a ser desconfortável. Então, o que acontece? Você acaba fazendo uma penetração mais curta, em vez de ser a penetração mais longa. Então, com isso, você está mais próximo da sua parceira, está mais contato, corpo com corpo, beijo com beijo. Então, as relações passam a ser mais longas, mais legais. Não só aquele negócio animal de você estar fazendo, depois parar. Então, tá aqui, são os anéis penianos, tá? Os anéis duplos, né? Lembrando que todos os anéis, é legal você usar, a cada 20, 30 minutos, você tira e coloca de novo. Porque quando você tira, o sangue circula e depois você coloca para evitar qualquer tipo de problema. Tá? Isso é um toque aqui da Eros Store. Plugs. Plugs você usa na vagina ou no bumbum. Mas geralmente você usa no bumbum. Então você coloca e aí quando o bumbum fecha nessa região, ele fica dentro do bumbum. Ou seja, literalmente plugado. Tá aqui. São vários tipos de plug, tanto pequenininhos, tá? Como plugs maiores. Ó. Aqui você encontra uma infinidade. Olha só o tamanho. Tem tudo quanto é tamanho aqui de plugs. Inclusive plugs com vibro e plugs sem vibro. Tá aí, ó. São vários tipos de plug que você encontra aqui na Eros Store. Legal? Além, já que nós estamos falando em plugs, também nós temos os aparelhos para estimulação
da próstata, são masculinos, ó, coloca no bumbum, como esse aqui, também tá vendendo bastante, os homens estão descobrindo aí o prazer na próstata, aqui, olha só como é que ele é posto, tá vendo? Tem um desenhinho, então, ele entra, ele tá estimulando a próstata, tá estimulando o períneo, que bem embaixo do escroto, e aí os homens colocam, podem ter relação, usando, ter relação com a sua parceira, e usando esse estimulador de prótese, tá aqui, ó, tá, é o ponto G masculino, né? Você tem os estimuladores anais com as bolinhas, justamente o abrir e o fechar, né? A contração e a distensão da musculatura anal é que dá o prazer, tá vendo? Vai estimulando, vai fechando, vai estimulando, vai fechando, como esse aqui, ó. Esse aqui é um duplo, tá vendo? Pra mulher, ó. Tanto na vagina quanto no bumbum ao mesmo tempo. Também vende bastante. Aqui do lado, nós vamos falar das próteses que imitam o pênis humano com vibro. Então você tem todas as próteses com vibro. Uns, o vibro tá aqui dentro, tá? O outro, como esse aqui, ó, o vibro, o que liga e desliga o controle, é pelo fio separado. Então é a prótese com ventosa e que o fio fica longe. Tá aí, ó. Uma infinidade de próteses aqui. Você também, mas aqui, moleque, olha só. Aqui você tem as próteses rotativas, os pênis rotativos. O que acontece? É um pênis, ele estimula clitóris e eles rodam. Então ele estimula toda a parede da vagina também. Você encontra assim, você encontra como esse aqui, ó, olha só. Você encontra aqui como esse. Então, são vários tipos de próteses que você encontra aqui na Eros Store, certo? Além disso, você tem as bombas penianas, muito indicado para urologistas, para médicos urologistas, para aumentar o poder de pessoas que têm problema de disfunção erétil. Então, utiliza a bomba, aí o pênis cresce e passa a ter uma relação mais saudável com a sua parceira. Certo? Galera, lembrando, dia 12 de junho é dia dos namorados, não deixa pra última hora, hoje que você tá vendo o programa, não importa, pega amanhã, a primeira coisa, pega o telefone e liga, 3222-3727, liga pra Eros Store, o importante, não deixa pra última hora, porque senão você vai pegar fila, vai pegar muita gente na loja, e não tenha dúvida, de repente você vai atrás de algum produto, que esse produto vai faltar, então não deixa, pega, vem pra Eros Store, compra o presente que cabe no seu bolso. Você tem todos os preços aqui e você com certeza vai ter um presente legal para o seu parceiro e sua parceira, para até aquela noite, para até aquele dia maravilhoso. Galera, eu vou embora, você vai curtir mais um pouquinho do nosso desfile exclusivo feito para você, mas é importante o seguinte, vou deixar uma mensagem para vocês. Não façam só o Dia dos Namorados o único dia da vida, não. Faça o ano todo, faça todos os dias. Chega para o seu parceiro, para sua parceira, beija, abraça, fala que ama, fala que gosta, faça um carinho, esteja mais próximo, sabe? Esteja mais próximo, ou simplesmente pegue na mão. Isso é o mais importante. Feliz Dia dos Namorados para vocês. Um beijo. Eu estou indo embora. Eros Store está aqui para te servir. É a sua boutique sensual no centro de Florianópolis. www.erosstore.com.br. Galera, fui. Feliz Dia dos Namorados, galera. Fui.
eternize seus momentos. Book fotográfico infantil e adulto a partir de R$190, com 10 fotos preparadas no Photoshop e as demais entregue em DVD em alta definição. Ligue agora e agende seu book. Ideal Produções, 91358805. Conheça agora o entretenimento do futuro, Arena Park. Criado como o mais moderno conceito de entretenimento, o Arena Park é hoje referência em diversão na Grande Florianópolis. A apenas 15 minutos da capital, o Arena Park dispõe de várias mesas de sinuca, além de variedades em bebidas e exclusivas torres de chope. O Arena Park traz a Santa Catarina o mais moderno e avançado circuito de boliches com 8 pistas que brilham com efeitos de luz negra, proporcionando um incrível show de luzes. No Arena Park, você encontra uma grande variedade de games, pista alucinante de kart feita exclusivamente por profissionais da área com túnel e designer competitivo. Restaurante com grandes variedades. É isso aí, galera do Follow TV. Curtiram mais um pouquinho do que é o Arena Park? Vem pra cá, esse lugar é incrível, esperando por você e toda a sua família que já virou mania na Grande Florianópolis. Vem pra cá com a gente, vem! Acesse arenaparque.com.br. Arena Park, o entretenimento do futuro. Reservas pelo fone 3257-6404. Mostre, olhe, conheça. Entre o saudável equilíbrio e a doce loucura, Eros Store. Um novo conceito em sex shop. Eros Store, seu sonho em forma de loja. Centro Comercial ARS. No Olympus Motel, você encontra toda a sensualidade com ambientes temáticos, discreto e com total segurança. Libere o romantismo dentro de você. Reservas 3235-1669. Bem no centro da cidade, bem no centro de Florianópolis, esteve Júnior número 50. E claro, comprometido, vamos falar de chocolate. Mas antes de chocolate, vamos dar um rolê pelas gravatas? Mostra aqui, moleque, olha só. Eu vou bagunçar tudo. Gravatas. Você vem pra cá, você escolhe umas gravatas maneiras. Tá aqui, ó. Umas gravatas super legal. Você tem vários modelos, vários motivos, cores. Enfim, você não sabe dar nó em gravata? Já tem o nó com zíper. Você coloca a gravata e já tá prontinha também. Vamos falar um pouco das canetas? Olha só. Você consegue dar um presente maneiro, você consegue dar uma caneta super legal, né?
para a pessoa que você gosta, para o seu chefe, para o seu marido. Tá aqui, vou falar de carteiras. Aí, ó, tem carteiras de couro, tem carteiras de surf, de skate, carteira da URG, tem carteiras mais sociais, cintos. Claro, não podemos deixar o nosso perfume de feromônio para você atrair, para você chamar a atenção do sexo oposto. Tá aqui, ó, Ferome, são os perfumes de feromônio. Aí você é esportista, você quer o quê? Um cronômetro? Você tem um cronômetro. Você quer a bússola? Você tem a bússola. Você quer mais gravata? Você tem mais gravata. Aqui na It's Man. Mas é o seguinte, vamos falar de chocolate agora, porque a barriga roncou. Vamos falar de chocolates finos. Chocolate direcionado ao público masculino. Mas antes, vamos de telefone. 48-3024-6754. 3024-6754. Essa é a loja do momento, é a sua loja. Galera, é o seguinte, a It's Man trouxe chocolates... Vários tipos de chocolates como esse, por exemplo, chocolate meio amargo com cereja, chocolate com 64% e tem chocolate até com 72% de cacau. É um chocolate bem amargo e é claro. E também tem os chocolates, olha só, como esse. Esse aqui com recheio de champanhe, esse aqui com recheio de rum. Tem chocolates do mundo todo. Aqui nós temos chocolate da Alemanha, chocolate da França, chocolate da Dinamarca, da Suíça, de tudo quanto é lugar. Aqui eu vou te mostrar um negócio que é maneiro. Conhece chocolate aqui? Olha só, dá um close aí, moleque. Isso aqui são folhas de chocolate, são bem fininhos, são folhas de chocolate. Aí tem meio amargo e tem meio amargo com laranja. Quer mais? Vamos de trufas. Olha só. Ao leite, como havia falado já, ó. Conhaque, menta. Vamos mais. Com amêndoas. Chocolate com menta. Agora, tu quer ver um negócio mais do que maneiro? Olha só, esse aqui eu já comi, é maneiro. Se lembra batatinha? Aquela batatinha que vem na latinha? Não vou falar em matéria aqui, não vou falar em nome, porque ninguém paga pra gente um jabá. Mas aqui eu vou falar, olha só. Esse aqui é um chocolate, é tipo batatinha, mas é chocolate. Imagina, olha que maneiro. É esse aqui, ó. Tem com amargo e também com laranja. Amargo com laranja. Tem as balinhas. Aí você já cansou de doce? Vem pra cá. Vamos falar um pouco mais quente, mais apimentado. Olha só. Salgadinhos de queijo. Salgadinhos de barbecue, gosto de chocolate, de churrasco, ó, barbecue. Você quer o quê? Um molho de pimenta importado? Aqui você vai encontrar. Você quer uma pimenta, aí ó, importada? Aqui você vai encontrar também. Você quer hummus, babanaguchi? Você vai encontrar também. Geleias, tudo direcionado ao público masculino. A comida mais forte, a comida mais apimentada, a comida mais... Você, homem, que está procurando aquele salgadinho para você curtir o futebol. Agora está voltando o Campeonato Brasileiro. Todos os times de futebol jogando. Para você curtir com seus amigos, aqui você tem. Se é que a pimenta é diferente, você tem. E depois de tudo isso, você quer ó um chocolate para adoçar a boquinha? Aqui também tem. É a It's Man, fica bem no centro da cidade, bem na praça de alimentação. Das 9 da manhã até as 7 da noite, direto, diretaço. A gente não fecha pro almoço. Então você vem pra cá, já faz um rango na praça de alimentação, lembrando, com ar-condicionado, tem estacionamento em cima, estacionamento embaixo. Você tá bem no centro, você pode deixar o carro em outro lugar e também vem pra cá a pé. Você vem pra cá, faz um ranguinho e depois passa na It's Man e já leva um brinquedo, já leva um presente, já leva uma curtição pra quem você gosta, pro seu amado e você também pode comprar pra você também. Fechou? Agora é o seguinte, daqui a pouco a gente vai voltar no próximo bloco falando um pouco mais sobre decoração. Ó, desde calculadoras, garrafinhas para uísque e vai embora, até chegar nos nossos relógios, nos nossos óculos e mais camisa e mais camiseta. Galera, continua curtindo o Follow TV e eu vou continuar aqui na It's Man esperando você. Daqui a pouco a gente vai voltar, só que você pega o telefone e já liga agora, 48-3024-6754, 3024-6754 e é claro, tem um recado super especial. Você que está na Record News e nas outras emissoras que o Follow TV atinge, não se esqueça que na NET, todo dia no canal 20, todo dia, de domingo a domingo, e na Via Max também, estamos lá bombando. Claro, na Just TV, são 3 dias por semana, justtv.com.br, que é a terceira TV online do mundo, TV Cidade, lá do Oeste Catarinense, lá em Joaçaba. Um beijo, Joaçaba e todo o Oeste Catarinense. Daqui a pouco a gente tá aí, hein? Já mandaram e-mail. Daqui a pouco a gente tá chegando. Galera da TV Cidade, um beijo. A galera de Minas Gerais, Record de Minas Gerais. A galera de Itaperuna. Todo mundo tá ligado no Follow TV. São 7 emissoras bombando. Além do nosso site, que é o followtv.com.br. Já entra lá, deixa recado no mural, críticas, sugestões. Claro, porque o Follow TV é feito somente pra você, como a It's Man. Tá aqui te esperando. Somente você. Faz e vem pra cá e curte tudo isso. Galera, daqui a pouco a gente volta, continua com o Follow TV. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês um pouco de relógio, um pouco de óculos e mais algumas camisas pra você curtir sua moda na It's Man. Galera, vamos lá. Eu vou curtir aqui meu chocolate, minha trufas. Daqui a pouco a gente volta. Fui!
Aqui é a sala da morte. É a sala que todas as coisas que lembram a morte estão localizadas aqui embaixo no Museu do Aleijadinho. Aqui são os quatro leões, os leões de Eça, né? Então começamos aqui bem na entrada. Então, o crucifixo do Aleijadinho foi esculpido por ele mesmo. Tá aí, ó. Esse é o crucifixo do Aleijadinho. Aqui tem mais algumas obras, né? Enfim, tudo que lembra a morte, o sala assim subterrânea, é uma cripta. Então aqui é a sala da morte. Aqui tem o relicário do Santo Lenho. Objetos religiosos, todos eles usados na época de Aleijadinho. Pois é, pessoal, e aqui nós encontramos literalmente um santo do pau-oco. Tá vendo? Ele era cortado e ali dentro contrabandeavam riquezas, ouro, enfim, pedras preciosas. Era contrabandeado em imagens religiosas para outros países. Pois é, pessoal, agora a sala de devoção no segundo piso já. Então aqui é a sala com muitas imagens, esculturas, bustos de Aleijadinho e de várias pessoas. Na verdade, tem três bustos ali, que é da oficina do Aleijadinho, e o restante de autores desconhecidos ou não. Mas aqui você vai ver muitas coisas do século passado, de coisas bem antigas. Muito interessante. Vale a pena vir para cá. Tá aí coroa, tem os cálices que são usados nas missas, que eram usados, né? Nas cerimônias. Aqui são todas peças datadas de 1700, 1700, 1750. Aí, ó. Pois é, galera, e finalmente na terceira e última sala, a sala da refulgência. Aqui você vai encontrar obras maiores, obras do século passado. Tá aí, ó. São obras todas entalhadas à mão, são obras grandes, todas elas. Aqui está tudo nos acervos guardados. Então vale a pena você vir para cá e você participar do Museu do Aleijadinho. São três salas, sala da morte, lá em cima, aqui embaixo a sala da refulgência, lá embaixo a sala da morte e lá em cima a sala de devoção com festas religiosas. Então você encontra muitas obras, o local é maravilhoso, refrigerado, você vem para cá e você pode curtir, vem dando uma olhada. Tudo isso também, imagina só a idade desse banquinho. As pessoas sentavam aqui para olhar o que estava acontecendo lá fora. E ficava olhando a rua. Olha só, vem aqui. Mostra aqui. Olha essa grade aqui. Aqui tudo original. Pessoal do século passado. Então, tudo faz parte do museu. Olha só essa cômoda. A cômoda do século XVIII, onde também era papeleira, guardava-se papel, uma série de coisas. Aqui tem mais imagens. E por final, claro, nós deixamos o retrato falado do Aleijadinho. Então curtam essas imagens, daqui a pouco a gente vai mostrar, para finalizar a matéria aqui no museu, o retrato falado do mestre Aleijadinho. Vou lá com vocês agora, mais imagens. Pois é, pessoal, e o grande momento aqui, retrato falado do mestre Aleijadinho. Então tá aí, ó. Agora com vocês, finaliza com ele, Aleijadinho. A Grande Florianópolis recebe o Arena Parque. Diversão para todas as idades. O único do mundo com kart indoor, boliche, restaurante e jogos eletrônicos. Reúna a galera e venha se divertir no Arena Parque. O entretenimento do futuro. No Olympus Motel, você encontra toda a sensualidade com ambientes temáticos, discreto e com total segurança. Libere o romantismo dentro de você. Reservas 3235-1669.
estamos aqui na It's Man, esteve julho número 50 no edifício Top Tower, mais precisamente na Praça de Alimentação. O lugar que você vem, você faz o ranguinho, você enche a barriga e é claro, aí depois de encher a barriguinha, você tá do lado. Na verdade, você tá na frente da Praça de Alimentação e você vem aqui na It's Man, uma loja de presentes masculino, especializada no público masculino. Claro, nós homens precisamos andar arrumado, bonito, cheiroso e muitos presentes, muita coisa boa, somente para nós homens. E é claro, você, mulher, vem pra cá pra comprar um presente pro seu amado, pro seu filho. Lembrando, a It's Man você tem desde o pequenininho até o grandão. Para todas as idades, você vai encontrar aquele presente, o presente ideal. E é claro, com preço bem acessível. It's Man é a loja do momento em Florianópolis, diretamente para o público masculino. It's Man fica bem no centro da cidade. Mais uma vez, vamos para o telefone. 48-3024-6754. No bloco passado, nós falamos que íamos falar de relógio e óculos. Mas daqui a pouco a gente vai falar. Mas antes, mostra para cá a produção. Vamos falar um pouco de camisa. Olha as camisas. Então você pode ter aqui, ó, umas camisas super transadas. A galera aí do skate, a galera do surf e até o pessoal que trabalha mesmo no lado social, galera do banco. Tá aí, ó. Pode vir pra cá. Tem umas camisas super transadas de várias marcas. Lembrando, hein? Daqui mais ou menos uma semana, Everlast aqui com roupas, com acessórios, com bonés, com relógios. Tá aí, ó. Umas camisas super transadas, não só pra galera do surf, a galera do skate. Tá aí, ó. São as camisas maneiras que tá todo mundo usando. Agora é o momento, as camisas xadrez, quadriculadas, tá aí, ó, todas as cores. E tem bastante, dá-lhe camiseta, e dá-lhe camisa, e dá-lhe, tá aí, ó. Então a galera do banco, a galera que tá curtindo, a galera do surf, a galera do skate, os apresentadores de televisão também, vai estar usando essas camisas agora, porque olha só, camisa maneira, né? É, a camisa aqui, ó, tá vendo? Tem uns brilhos, tem uns negócios assim muito loucos, tá aí, ó. Vambora, vambora, vambora. E daqui a pouco tem mais. Vamos falar um pouco de decoração antes de falar de relógio? Vamos falar um pouco de decoração? Vem pra cá, olha só. Isso aqui é um presente legal? Eu vou até aí. Olha só. Eu vou até mostrar. Olha só. Isso aqui é um presente legal? Conjunto de hashi? Tá aí, ó. Pra você poder tá fazendo um ranguinho com os seus amigos em casa. Vamos pegar outro. Olha outro. Olha que maneiro. Olha só esse aqui. Tá vendo? Você e mais três pessoas podem fazer uma brincadeira na sua casa. Pode receber os seus amigos. Olha só. Olha esse conjunto de hashi. Olha só esse conjunto de hashi. Ó. Bonitinho, super legal, ó, tá aí, ó, Giovanni Cazu, é o cara do ó, Sushi Man, tá aí, Giovanni, você que tá vendo o Follow TV, vou mostrar pra você mais um, ó, esse aqui, ó, aí, Giovanni, nós fizemos matéria com o Giovanni, nosso amigo Sushi Man, tá aí, ó. Olha só, os conjuntos de hashi, vem tudo bonitinho, olha só, conjunto de saquê, tá aí, ó, conjunto de saquê, tá aí de cerâmica, tem aqui, ó, são quatro. Tá a fim de bater o macarrãozinho? Tá aí, ó. Com hashi, tudo bonitinho. Vamos lá, vou falar um pouco mais. Vou falar um pouco mais. As garrafinhas de uísque, tem vários tamanhos, ó. Vou botando aqui, ó. Olha só. Olha só. Ó. Tem do pequenininho até o grandão. Abridores de vinho. As tampinhas pra vinho também. Os abridores, as canecas térmicas. As canecas são legais, elas travam, ó. Elas travam, vou mostrar aqui, olha só, olha aqui, moleque, tem até um filtro, você coloca e você trava, você pode chacoalhar, você pode levar um chocolate quente, um café quente, um chá, tem ó, outros aqui, você tem as coqueteleiras, tá aí, você tem as garrafas térmicas de alumínio, tá vendo? Você aqui tem mais canecas, ó, tem vários tipos de caneca, e vamos falar de churrasco? Todo homem que se preze gosta de churrasco, então olha só esse kit. Olha esse kit. Tá vendo esse kit que maneiro? Tá aí, ó. Fecha, vira uma maletinha de churrasco. Quer um mais descontraído? Olha só esse. Quer um mais descontraído? Manda pra cá, produção. Olha só que maneiro esse aqui. Esse aqui é verde, verde limão. E olha só como é que ele faz. Ele faz isso aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Ele faz isso, ó. Dobra aqui. Dobra aqui. Dobra assim. E você... É só lacrar. Tá aí, ó. E vira maletinha. Vira maletinha bonitinha. Você leva aqui e faz seu churrasco em qualquer lugar. Tá aí, ó. Um kit mais descontraído, um kit de churrasco. E você abre rapidinho aí, ó. Abriu aqui, jogou pra lá. Tá aí, ó.
um kit completo para você, churrasqueiro. Tá aqui na Eatsman. Lembrando, fica do Top Tower na Praça de Alimentação. Esteve Júnior, número 50. Daqui a pouco eu falo o telefone de novo. O telefone tá aqui embaixo, mas daqui a pouco eu repito. Vamos lá, você quer fazer um presente, um agrado pro seu chefe, pro seu colega de trabalho? Olha aqui. Olha só, aqui você vai encontrar uma infinidade de calculadoras super legais. Ó, outras, relógio com termômetro. Vamos lá, mais calculadoras. Tudo tipo, calculadoras em gel. Olha só, calculadora em gel, ó. Em gel, todo em gel. Tá vendo, ó? Tá aí, ó. Tem as calculadoras legais. Conjunto, isso aqui é legal, ó. É um conjunto pro homem se cuidar, um conjunto de manicure. E é claro, como todo homem, mesmo sendo um conjunto de manicure, tá aí, ó. Você tem um abridor, um saca-rolha e um abridor de garrafa de cerveja. Tem as lâminas, tem o barbeador, tem o espelhinho, tem todos... Para tirar cutícula, cortar unha, tá aqui, ó. Para você, homem, para você ter no seu carro, a sua necessaire de viagem, para você aproveitar aí, ó, nas suas reuniões, seu trabalho. Você tem umas estátuas super legais, tá? Você tem umas motos, deixa eu pegar essas motos aqui que eu acho muito legal. Bota aqui, moleque, dá um close aí, olha só essas motos. Tem mais umas aqui também, ó. Umas motos pequenininhas. Outras aqui, você tem uns relógios aqui super legais, ó, uns porta-canetas, relógio porta-caneta. Aqui você tem temperatura, relógio, umidade, uma série de coisas você tem aí. Tá vendo? Já falamos de lanterna, já falamos de energéticos, tá aí. Dá tempo de falar de relógio? Dá tempo de falar de óculos? Então vamos falar de relógio e óculos. Então aqui, ó, hoje na Eatsman você encontra a linha da Electric e a linha da Secret. Tá aí, ó, a galera que realmente tem óculos de qualidade, óculos perfeito. É aqui na Eatsman. Lembrando que a partir daqui uns 5 dias, uma semana, você vai ter a linha da Herve Leste. Aí você completa. Vamos falar de relógio primeiro? Mostra aqui, moleque. Olha só. Sente o naipe. Sente o naipe dos relógios. Olha só. Olha a qualidade. Para quem gosta. Olha só. Relógio grandão. Olha só. E esses relógios aqui são da Vestal. Olha só. E aqui você vai encontrar uma infinidade de modelos de relógio. Olha, mais um aqui. Tá pegando aí, moleque, direitinho? Olha aí. Agora vamos curtir um pouco de óculos? Sente os óculos. Esse óculos aqui é um óculos gigante. Aí você coloca esse óculos, sai bonitão, vai na festa, vai na balada, tá aí, ó. Um modelo, vamos pegar outro. Aqui outro modelo, ó. E aí você vem pra cá, você escolhe o seu óculos e você compra legal. Tá aqui, vou pegar esse outro aqui. Esse óculos aqui também é legal. Aí, ó. Você vem pra cá e você curte maneiro. Vamos pegar um pouco óculos da Secret. Olha esse óculos aqui. Não sei se a câmera consegue pegar. Bem de pertinho, esse óculos aqui é verde, tá vendo? Ele é um óculos verdeado. Um óculos super transado. Um óculos da Secret. Olha só. Veste super legal e você vai ficar bonitão na foto. Vamos pegar outro. Aí, ó, óculos do momento também. Rapaziada, tá adorando esse óculos. É um óculos um pouco maior, um óculos mais arredondado. Pô, a lente maneira, tá aí, ó. Tá ali. E aqui você tem infinidade de óculos e relógios aqui dessas marcas. E lembrando, daqui a uma semana, a linha da Everlast também tá aqui aportando na Eatsman, que fica no edifício Top Tower. Esteve Júnior, número 50, loja 10A, bem na Praça de Alimentação. Não tem como errar. Você tá na Praça de Alimentação do Top Tower, bem no centro, Esteve Júnior, esquina com Vidal Ramos. É um edifício branco, grandão, chamado Top Tower. Você entrou... Ah, você vem de carro? Tem estacionamento em cima. Tem estacionamento embaixo também, pela rua Adolfo Melo. Não tem como não vir para cá. Garagem fechada, segurança em cima, embaixo. E aqui, claro, você tem a praça de alimentação com ar-condicionado. Você faz um ranguinho, você tem uma comida legal. E depois você vai curtir a Eatsman. Você vai aproveitar aqui tudo, tudo. Vamos falar um pouco mais do telefone? Cadê o telefone? É 48. Se liga aí, 48. Tá aqui o telefone na minha mão. 3024-6754. 3024-6754. E claro, você que tá assistindo o Follow TV, não importa que emissora. Lembrando que além da Record News todo domingo, sempre às 10h15 da noite, às 22h15, estamos também na NET, Florianópolis, São José, todo dia de domingo a domingo. Na TV Via Max também, todo dia de domingo a domingo. Na Just TV, galera da Just TV lá em São Paulo, um beijo bem grande. Estamos aí, ó, com 3 horários na terceira TV online do mundo. TV Cidade, lá de Joaçaba, Oeste Catarinense. Muito obrigado pela audiência, pelos e-mails. Logo, logo nós estamos chegando aí. Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, está recebendo o sinal do Follow TV. Toda a galera tá aí. Muito obrigado. E tá aqui,
It's Man, mais um apoiador, mais um parceiro do Follow TV, com total exclusividade para você sempre, todo domingo. E, é claro, todos os outros horários aí que o Follow TV tá bombando no Brasil todo. Nós vamos ter sempre um quadro aqui da It's Man, sempre com uma dica. De repente nós vamos trazer um convidado, ele vai vir para cá, ele vai estar falando alguma coisa, vai estar mostrando, vai falar do que ele gosta, do que ele não gosta, vai dar dicas. Quem sabe a gente começa com Giovanni Cazu. Quem sabe, né? O cara é sushi man, ele é o cara que entende lá dos palitinhos, entende lá do sushi, do sashimi, do sake. Quem sabe ele vai vir pra cá também, falar um pouco do gosto dele. Então, toda semana, aqui no Follow TV, nós vamos ter aqui um quadro dentro da It's Man, pra você tá por dentro da moda. Então, vocês homens, se liguem no Follow TV. Galera, antes de terminar, eu queria mostrar, sabe o que, pra vocês? Eu vou pedir pra produção pegar poker. Olha só que legal. Eu vou até separar aqui. Aqui vocês sabem que no Follow TV nós mostramos mesmo, não tem essa conversa não. Pode trazer pra cá. Bota aqui. Olha só os conjuntos de pôquer. Mostra aí, moleque. Então a maletinha fechadinha, você vai pra onde você quiser. Tá aqui, ó. Você vai pra onde você quiser. Tudo bonitinho, certo? Com chave, com tudo. Você abre, você tem aqui, ó. São 300 fichas. Você tem, claro, as cartas. Você tem os dados. Tudo bonitinho. Você quer uma mais simples? Você tem esse aqui, ó, que vem na latinha, toda transada, bonitinha. Tá aqui, ó. Deixa eu puxar aqui. São 200 fichas. Tá aí, ó. São 200 fichas. As cartas, os dados aqui dentro. E você ainda tem, ó, o feltro, né? Pra fazer a mesa. Deixa eu abrir. Pra fazer a sua mesa, pra você curtir com teus amigos, curtir essa festa. Opa! Esse foi o Follow TV dessa semana para você aproveitar. Corre para cá. Esteve Júnior, número 50, loja 10A. It's Man, a loja que chegou em Florianópolis pro público masculino. It's Man, a loja de presentes masculino em Florianópolis e por todo o Brasil. Logo, logo o site vai estar no ar, a gente vai estar passando para vocês. Mas se liga no telefone. 48-3024-6754. 3024-6754. Liga, já marca a sua visita. Vem para cá, fala com o pessoal aqui da It's Man. E você vem para cá, de repente vai bater um papo com os caras, vem conhecer um pouco mais. Vamos falar um pouco mais de camiseta pra gente terminar. Tô indo embora, tem muita coisa. Eu já não nem quero ir embora e tem tanta coisa pra ir mostrando, ó. Mais camiseta. Galera, essa é a It's Man. Eu queria agradecer. Eu queria mandar um beijo pra todo mundo que tá vendo o Follow TV. Muito obrigado pelos e-mails. Muito obrigado pelas cartinhas. Muito obrigado pelo mural. Entra lá, galera. Fala com a gente. Vamos participar. Vamos participar do Follow TV. Dá ideias. Chega pra gente e fala assim, pô, eu quero ver matéria em tal lugar. Quero ver matéria não sei na onde. E aí, você, de repente, tem sua matéria e quem sabe você participa com a gente. Galera, eu tô indo embora. Muito obrigado pela audiência. Um beijo pra todo mundo, um beijo pra toda a minha equipe. It's Man, seja bem-vindo a Florianópolis, muita sorte, muita paz e ó, vida longa. Galera, tô indo embora. Esse é o Follow TV dessa semana. Um beijo, fui! Hoje é sexta-feira, tem pagodeira, quem tá no palco? Sensatez. E as meninas? Entre elas. Não, sensatez. Ela... errou. As meninas. Vai lá, valeu. Vamos lá. Eu falo, quem tá no palco, vamos lá? Vamos lá. Quem tá no palco, Dani? São as garotas 8 segundos, as performances, garotas 8 segundos. Pagou. Dani, que tá no palco, vamos lá? Vamos lá.